estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por meio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não prevaleceram sobre ela. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Este veio como testemunha para testificar a respeito da luz, a fim de que todos crescem por meio dele. Ele não era a luz, mas veio para testificar da luz, a luz verdadeira que ilumina a todos os homens. Estava vindo ao mundo. Estava no mundo, e o mundo foi feito por meio dele, mas o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, mas o seu não o recebeu. Mas a todos quantos receberam, não aqueles que creram no seu nome, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, filhos nascidos não do sangue, nem da vontade do homem, mas de Deus.
Jesus foi para Cafarnaum com sua mãe, seus irmãos e seus discípulos. Ficaram ali alguns dias e Jesus passava por várias cidades e por vizinhas, ensinando os membros. Por onde Jesus passava, as multidões o seguiam e alguns traziam-lhe crianças para que ele as tocasse na presença de quem ele as abençoasse. Mas os discípulos os repreendiam. Jesus, vendo o que os discípulos faziam, indignou-se e disse para eles não impedir as crianças de vir até eles, porque o reino dos céus pertence a elas. E ainda completou: na verdade, que não receber o reino de Deus como uma criança, de maneira nenhuma entrará nele. Tomando-as nos braços, impondo-lhes as mãos, as abençoava. Thank you.
Continuava Jesus realizando muitas obras e nos lugares por onde passava, e curava, salvava e abençoava muitas pessoas. Ele se retirou para o Monte das Oliveiras, mas de manhã cedo apareceu de novo no templo e todo o povo se reuniu em volta dele. E ele se assentou para os ensinar. De repente, os mestres religiosos e os fariseus apareceram com uma mulher feita em adultério e puseram-na no pé no meio deles e disseram:
que acabo de ouvir. Tu me conheces bem, tu sabes quem eu sou, e me ofereces teu perdão, Senhor. Não posso merecer o que acabo de tomando o pão, deu graças para Deus.
ouvido, dizendo: isto é o meu corpo, dado por vós. Fazei isto em memória de mim. Depois disseram, tomou o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança do meu sangue, derramado em favor de vocês.